Serviço de atendimento ao torcedor do Fluminense. Boa tarde. Calma, torcedor. A derrota causa irritação, eu sei, mas estamos trabalhando nisso. Já soltamos a informação de que vamos buscar reforços para acalmar os ânimos. Solicitamos nomes ao setor de scouting do clube, mas só para dar trabalho para eles mesmo. Contactamos Thiago Neves, mas ele já acertou com o clube do Piauí. Diogo Barbosa é o próximo da lista. Marinho também agrada. Se perder para o Flamengo, já combinamos com o Thiago Silva de soltar que um dia ele volta. O que estamos fazendo para voltar a vencer? Adotamos um procedimento chamado YouCobre, que consiste numa técnica desenvolvida por nós, em que pedimos a alguns influenciadores do YouTube para que façam cobranças direcionadas aos jogadores. Isso mesmo. Assim não afeta o bom ambiente do clube. Fica tranquilo. Visando atendê-lo bem e satisfazer as suas necessidades, vamos demitir Fernando Diniz nesta semana. Fique tranquilo. O senhor prefere Barroca ou Enderson Moreira? Essa é uma boa pergunta, torcedor. Por que antes de renovar, Edinho ficava no banco e agora não fica mais? Visando o bem-estar do jogador, colocamos ele no programa Renove, mas não jogue. Uma técnica de redução de esforço e prevenção de lesão. Vai que ele entra e arrebenta. Vai tirar a vaga de medalhão, né? Aumento da dívida? Boa pergunta, torcedor, que me dá uma oportunidade de esclarecer. É fato público e notório que o aumento dos energéticos faz com que o valor do cash suba 32% e impulsione o sistema de RIF em descontrole quando encontra as dívidas remanescentes de impostos retidos na fonte, mas que não tem desejos ou ensejos de suprimir o potencial criativo e deliberante da máxima captação de recursos híbridos, entendeu? Não? Aí fica bem difícil também quando você não quer entender, né? Simples e fácil. É um trabalho de recuperação com austeridade financeira, mas a torcida não tem paciência. Ajuro com algo mais?